Bem-vindos ao meu canal de vídeos. Essa caixa enorme é do Marcos. Eu vou fazer uma sessão de equipamentos para ele. São 6 rádios da Hanover, para desespero da concorrência. E vou fazer uma sequência de vídeos para mostrar para vocês como que está a condição desses equipamentos e como que eles vão ficar. Um rádio já está pronto, vamos ao segundo rádio de 6. Mais um equipamento do Marcos, lá de Palmeira das Missões, Rio Grande do Sul. Ele é frotista. Os equipamentos vão passar aqui pela mesa de testes, a gente vai aferir tudo, ver como é que está a transmissão, recepção, se o rádio está bom, acertar todas as frequências, deixar esse rádio realmente alinhado para que ele possa utilizar no dia a dia. Aproveitar a oportunidade, o serial do equipamento. Rádio estérico, chega realmente fazendo muito barulho. Eu acho que é totalmente desnecessário isso. Vamos ver a frequência para ver se está certinho. Certinho, tá vendo? Rádio na mosca na frequência. Vamos ver no modo LSB. Perfeito, 27015. Batendo certinho, vamos conferir de novo. Show de bola. Rádio na frequência. Vocês não têm ideia de como isso é importante, como que essa aferição é importante. Você pode jogar para SSB com os rádios todos alinhados. É só você virar para o modo SSB que não tem que mexer em nada. Por isso que eu acho super importante isso. Agora no modo USB está um pouquinho fora. De novo, tá um pouquinho fora. Entre eles, se for assim um montão de rádio Hanover, eu acho que eles vão conversar, né? Porque dos últimos equipamentos que estiveram aqui, 4 estavam com esse erro de frequência. Isso é fácil de corrigir. Mas de qualquer forma, a gente nota aí que tem uma papagaiação na hora de montar esse equipamento, porque uma aferição simples que deveria ocorrer em todos os equipamentos, ela é feita, sabe, bem mais ou menos. Por isso que os equipamentos chegam aqui totalmente fora de frequência. Alguns chegam 0,5, 0,6, às vezes 1 kHz fora, e o frequencímetro marcando realmente aí uma discrepância. Como eu havia dito sobre o VR-158, eu cito ele sempre porque ele tem 6 dígitos e ele fica variando, ele fica derivando o último dígito, e o pessoal fica irritado. Fala, pô, se você mudar o ponto, ele tem aqui um chicote com um fiozinho vermelho, se você mudar o ponto de alimentação dele, ele para de mostrar isso, não quer dizer que ele vai parar de correr. A mesma coisa é o Hanover. Ele tem a alimentação dele totalmente, numa posição totalmente distinta do 158, embora os esquemas elétricos sejam bem parecidos, a forma de montar o espaço ali é totalmente distinto. Então ele não mostra aqui no painel, mas ele também dá uma corridinha, como todos os outros equipamentos aí. Alguns nem tanto, mas é de praxe que esses equipamentos eles venham a fazer uma pequena derivação. E todo rádio, seja ele o RP90, seja o 80, Hanover, VR-158, VR-9000, se você tiver num ambiente igual eu estou aqui, no ar-condicionado, aqui está 18 graus, não adianta você acertar a frequência desse rádio com 18 graus. Na hora de acertar a frequência, o rádio já tem que estar com verniz na placa, eu tenho que desligar o ar-condicionado, abrir as portas, ligar o ventilador, de repente, às vezes, até aquecer um pouco o ambiente, para poder fazer com que esse rádio ele entre numa temperatura de trabalho, porque esses rádios vão trabalhar em caminhão. Então não adianta também eu estar aqui no laboratório, que é igual uma geladeira, um lugar super frio, para poder acomodar esses equipamentos para não estragar, acertar esses equipamentos numa temperatura aqui para eles, que para os equipamentos é adequada, sendo que a realidade desse rádio vai ser num caminhão, debaixo de sol, no calor. Então eu tenho que colocar esse equipamento
esse rádio nas mesmas condições que ele vai ser utilizado, senão quando chegar lá, cada rádio vai estar numa frequência diferente. Por quê? Porque tudo nesse mundo em relação à eletrônica, tudo se degrada com calor. Então você, se você vai trabalhar com esse rádio numa temperatura ali de 50 graus, 40 graus, cabine é com treco quente. Você tem que fazer a mesma simulação, você tem que aquecer o rádio, aquecer as peças, deixar ele ligado um tempo, para depois você vir aferindo e acertando tudo direitinho. Aí sim você vai ter uma precisão exata em todos os equipamentos. A gente tem que simular coisa de acordo com a demanda. Não adianta colocar em cima da mesa, fazer a coisa esquecendo dessas variáveis. Eu tenho, por exemplo, amigos, que eu não vou citar nome, que falam, eles começam a falar ao microfone e eles vão perdendo o ar, vão falando, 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 e a voz vai baixando, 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 baixando. Do meio do câmbio em diante, você já não está escutando nada que a pessoa está falando. Aí você fala, ô fulano, repete aí, porque eu só entendi a metade. A pessoa vem falando alto, tal, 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 e vai baixando. Então, sabendo como que a pessoa modula, o que que você faz? Já vai fazer um serviço no equipamento dela, para que mesmo que ela fale baixo, o rádio seja capaz de reproduzir aquela fala e a pessoa ser escutada, porque senão não adianta. Senão ela faz um serviço, ela abre potência, ela faz tudo e não adianta. Por isso que eu acho importante aquela conversa no WhatsApp, que ali você vê se a pessoa, como que ela conversa, qual que é a forma dela conversar, o tom de voz. O Mike, quando conversa comigo no WhatsApp, eu tenho que baixar o volume. O João, outro amigo meu, tem que aumentar o volume. O Leléu tem que aumentar o volume. Você está entendendo? Então, isso é fazer a coisa de acordo com o usuário. Porque aí você consegue um resultado que, por mais que a pessoa não saiba do que está acontecendo, como que você fez aquele rádio, ela vai ficar satisfeita porque você fez para ela. Simples assim. Então, vamos proceder com os outros testes e ver como é que está a recepção e a transmissão desse rádio. Áudio todo aberto, potência escancarada. Primeiro no modo AM, 10.04 watts, está com a potência muito boa e amplitude modulada. Agora no modo LSB, 12.9 watts, de novo, 12.9 watts. Agora vamos ver em USB, 22.6 watts. Vamos de novo. 22.6 watts. Existe algum probleminha aqui? Vai corrigir isso aí para o rádio ficar 100%, tanto na frequência quanto em potência. No modo gerador de RF, desligar esse filtro. Está escancarado, vamos ver aqui no modo SSB. Tem que acertar isso aí. Vamos usar o teste que descabela a concorrência. Eu estou na frequência de 27.205, dígito 20. Olá. E o rádio tem espúrios. A gente consegue notar que no canal central, eu estou aqui no canal 20, ele consegue transmitir 100%, mas ele transmite uma sujeira aqui em volta de 24 e 30 MHz. Tem que corrigir isso, porque não adianta abrir potência do rádio, deixar o rádio 100%, se você tem um equipamento com problema de espúrio. Senão você vai abrir potência, ele vai abrir espúrio do mesmo jeito. Vamos à banda B27.655. Olá. Mesma coisa. Como eu havia explicado em outros vídeos, é um problema crônico no Hanover, uma vez que um dos componentes que ele tem no PA, ele já vem defeituoso de fábrica. Então se a gente corrige e deixa o rádio aí 100%, para que não ocorra mais essa transmissão adjacente, gerando aí espúrio, sujando aí o éter. Vou fazer um teste no áudio do rádio agora, aproveitar que a deixa sem corte.
ver como é que tá esse aqui. Aí não conectei direito não. Vamos lá. Pô, tá perfeito o áudio desse rádio. Vou te mostrar aqui quanto o áudio desse rádio tá filé. Perfeito, perfeito. Não tem defeito não, áudio não. A placa já foi envernizada, agora é o momento do ajuste. Vamos ao teste. 27.205, amplitude modulada, agora em USB. Perfeito. Agora no modo LSB. Perfeito. Interessante desse teste é que a gente pode se certificar de que o equipamento está 100% na frequência quando você vira para U, para LSB ou amplitude modulada, sempre bit zero. Vamos à programação de canais. Espera aí. Vamos lá, setup, lenda do rádio. Não, tem outra versão. Vai mudar a versão aqui do programa. Pronto. Lenda do rádio. Pronto, ele fez a leitura. Agora eu vou pegar o arquivo. Não vou salvar isso aqui. Olha, uma coisa eu vou comentar com vocês. Depois que eu mudei o HD para aquele HDzinho que parece um chip de memória, porra, o treco é muito rápido. Pronto, agora a gente vai escrever. Pronto. Ele vai ficar com a programação idêntica à do rádio número 1. Pronto. Desconectar aqui. A disposição de canais é o seguinte: banda A vai do dígito 1 até o 60 e banda B do dígito 1 ao 40, contudo será do canal 41 ao 80, ok? Aqui na banda C você tem o primeiro telecomando que fica entre o canal 3 e 4, banda D continua no dígito 1, mas você está no segundo telecomando. Na banda E, no terceiro telecomando. E na banda F, no quarto telecomando. É você que vai decidir em qual dessas bandas você vai operar. Sendo que C, D, E e F são canais de telecomando. Eles existem, só que o pessoal não utiliza. Então a chance de você ter problemas de QRM, de ruído e tudo é muito menor, tá ok? Por isso essa programação. Mas aqui, banda A, você tem do dígito 1 até o 60 e banda B do dígito 1 até o 40, completa do canal 1 até o 80, ok? Então vamos aos testes, primeiro em amplitude modulada, vou colocar aqui no dígito 20. É hábito, tá gente, não tem obrigação de ser o 20 não, pode ser qualquer outro dígito aí. Amplitude modulada com 15 watts, quase 30 watts de potência, potência fechada 2,5 watts e quase que oscilação nenhuma de potência. Alô, alô, teste. Show de bola, agora no modo USB. Alô, alô, testando, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, alô, teste. Agora LSB, alô, testando, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vou fazer uma leitura aqui, no modo hold,
para ver quantos watts que esse rádio é capaz de dar, segundo a alimentação que está no PA. Alô, alô, testando, 1, 2, 3, 4, 85 watts. Contudo, ele não modula isso tudo. Olha aqui, ó. Deixa eu tirar o zoom. 63 é a posição e a potência do rádio está aberta. Ou seja, o rádio tem modulação, ele tem corrente, mas ele não dá conta de modular isso. Você pode ver o seguinte. É muito comum a gente ver esse tipo de comportamento. Vamos chamar de comportamento do equipamento. Quando você está numa certa situação em que alguém faz algum serviço no seu rádio e você fica chamando e a pessoa não te responde. Então a questão não é simplesmente uma leitura de potência em wattímetro, é a gente colocar um sentido pragmático aí na modulação. Você tem que chamar e tem que ser compreendido. Claro que você tem que levar em consideração que precisa de uma boa antena, que você precisa de um cabo de qualidade, porque a estação não é só rádio, né? Tem que levar isso em consideração também. Então vou fazer aqui a modificação no equipamento e já volto para mostrar como que fica. Vamos verificar então como que ficou. Potência inicialmente, amplitude modulada. Alô, alô, testando. Quase 70 watts de pico. Ah não, 70 watts de pico realmente. Alô, alô, testando, 70.20. Agora no modo SSB. Alô, alô, testando. Olá, frequência. Olá. Realmente a potência agora solta equivale justamente ao que eu mostrei para vocês. 87 watts. O rádio está bruto. Vamos ver então o consumo em SSB. Depois o consumo em AM. Consumo em SSB 12 amperes. Amplitude modulada 4 amperes de base, que são os 15 watts, com picos de 6 amperes, potência fechada com 2 amperes, picos de quase 4 amperes. Olha, com a potência fechada, é uma potência muito boa, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui de novo. Quer ver, ó? Potência fechada, você tem 2,5 watts de portadora por quase 30 watts de pico, coisa pra caramba, viu? Vamos lá, através do monitor de serviço eu vou ligar o gerador de RF, ganho aberto, filtro desligado, recepção 100% na mosca, agora modo amplitude modulada, da mesma forma, show de bola. Vamos ver como é que tá de áudio a situação aqui. Alô, alô, testando. Oh, nossa. Alô, alô. É muito áudio, o rádio ficou realmente muito forte. O mesmo teste a gente vai fazer aqui no Young Sierra 2000. Deixa eu centralizar aqui para não falar assim. Nossa, ele colocou de lado. Para poder parecer que tem mais potência. Mimimi. Vamos lá. 80. Tem alguma coisa, quase 83 watts. De novo. Show de bola. Não tá ligado. O modo PP tá desligado. Então vamos ao teste que descabela a concorrência. Vamos lá. Modo Spectro Analyzer. Frequência 27.205. Olá. Show de bola. Nada de espúrios. Vamos repetir o teste. Show de bola, rádio perfeito. Banda B 27655. Olá. Sem espúrios, perfeito. Vamos repetir o teste. Show de bola. E o rádio não tem espúrios. Você lembra quando o rádio chegou aqui? Como que estava a situação? Agora a gente tem toda a potência do rádio, toda ela emitindo num ponto só. Isso garante a sua transmissão chegando longe e com qualidade. Quando uma pessoa você interessa por alguma coisa, seja um esporte como bicicleta ou musculação, sei lá, triatlon, ou
levando mais para a questão de um hobby, radioamadorismo, mecânica, mecânica de moto. A pessoa com o tempo vai se inteirando. Tem uns que gostam mais da parte elétrica, como eu, tem outros que gostam mais da parte mecânica. Então a pessoa vai se aperfeiçoando naquilo que ela gosta para poder fazer um bom serviço no próprio carro ou prestar um serviço posterior para o trem. Interessa que algumas coisas valem a pena que a gente discorra, como o relé. Relé box. Eu sempre falei relé, nunca fui de muita misura. Qual que é a função do relé? A função do relé é diminuir a distância entre a fonte de alimentação e o ponto que você quer. E a gente vê isso muito recorrente no veículo. Vou pegar um pedaço de papel aqui. Deixa eu ver se eu posso rabiscar nisso. Ou nisso. Pera aí. Vou rabiscar nisso aqui. Imagina que você tem aqui a bateria do seu carro. Cai na frente. Cai na frente mesmo. Está escrito feijão. E aqui atrás tem o botão do painel onde você vai acionar o farol. E os faróis estão aqui, do lado da bateria. O que você faz? Você põe um relé aqui. Você vai alimentar direto os faróis com o acionamento da chave. Quando você ligar aqui a chave, essa alimentação dos faróis não tem que passar pela caixa de fusíveis, passar pela resistência do botão e vir aqui para os faróis. É claro que vai passar pela caixa de fusível, é claro, só que não vai vir aquela tensão, aquele consumo todo em cima de um botãozinho de plástico que pode vir a queimar futuramente por causa de calor. Então o que você faz? Você coloca um relé aqui pertinho do farol. Quando você acionar aqui, ele chaveia, puff, a energia vem aqui, passa para o farol, morre a nota. A mesma coisa é o relé. Para que essa energia que está despendendo em cima desse botão aqui, ela não tem que ser acondicionada aqui, o que a gente faz? Coloca-se um relé do lado do PA. Olha aqui a alimentação, o chaveador está aqui, e a alimentação ela vai vir direto aqui para o PA. Para quê? Para não ter que vir aqui e passar pelas trilhas. Simples, não tem muita firula, é o povo falando besteira aí sobre relé. Então eu queria instruir vocês a respeito de relé. E eu espero que você tenha agora a real noção do que é um relé box, beleza? Então você entendeu a função do relé? É simples, não tem muito guerre-guerre. A questão é das modificações que a gente faz no PA para poder ganhar toda aquela potência. Isso são outros 500. Não tem aqui que ficar discorrendo sobre isso. Porque o meu canal não é para ensinar você a mexer com PX, é para mostrar o meu trabalho e como que ele fica. O rádio já foi programado com os canais padrão. Esse é o rádio 2 do nosso amigo. A potência ficou idêntica do rádio 1, tá ok? Aproveitar a oportunidade aqui para conferir o serial. Teve um boca aberta aí que falou que ele só tem um rádio lá, ele faz o mesmo vídeo, o mesmo rádio em todos os vídeos. Aí, ó, boca aberta. Conferiu o cereal? Tá aí. Quando eu falo cereal, não é cereal de tomar café de manhã não, viu? Porque aqui a gente fala uma coisa e a pessoa entende outra. Pra você que acompanha meus vídeos, já sabe que eu comprei uma causa, que é a causa do Instituto Bruno. É o Centro de Apoio e Tratamento de Pessoas com Múltipla Deficiência e Surdo-Cegueira por Paralisia Cerebral. Eu nem peço mais seu like. Eu peço que você, ao final desse vídeo, debaixo dessa janela aqui, você clique no link, é o primeiro link de baixo, imediatamente debaixo do vídeo, e você faça a sua doação, seja de R$1, R$2, R$5, ou que você adote uma criança por R$15 por mês. Olha, não é fácil não. Pra gente que já convive com a normalidade, quando eu digo normalidade, é uma questão numérica de normalidade. Já não é fácil. Chega uma pessoa diferente no mundo, que não enxerga, que não escuta, totalmente à parte da nossa realidade, totalmente dependente, sem a mínima culpa, e muitas das vezes a família não tem como colocar nenhum leite dentro de casa. Ela conta normalmente com a ajuda de filantropos, como essa instituição.
Então eu peço sua ajuda. Se te toca no coração, tenha certeza que é você e a instituição. Somente. Muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado por sua audiência. A todos que me acompanham, fiquem todos com Deus. Elas são únicas, especiais, precisam de carinho e atenção. Não veem, não ouvem e dependem de ajuda. Elas podem nem saber disso. Nós sabemos. Você sabe. Instituto Bruno de Apoio a Pessoas com Paralisia Cerebral e Surdocegueira. Ajude. Doe oportunidade.